chamada de madrugada. A dica é que eu terminei faz pouco tempo. Acertou quem disse isso, pela voz de minha gris. Deve estar na balada, mandada outra vez. E tá querendo me ver, precisa conversar. Até que enfim chegou minha hora. Não deu certo com ninguém, então tá comigo. Negócio, né? Uma chamada de madrugada. Quem acerta quem é, eu dou um prêmio. A dica é que eu terminei faz pouco tempo. Acertou quem quis, a voz embriaguez. Deve estar na balada, mandada outra vez. E daqui no fim, precisa conversar. Até que me chegou minha hora. Solta a voz de canto, o quê? Não deu certo com ninguém, quer voltar comigo. Eu vou ver te aviso. Quer trocar os teus estudos pelo meu carinho. Vou ver te aviso. Não deu certo com ninguém. Shut up!